Então, tudo é válido pro carnaval, entendeu? É, tudo é válido pro carnaval. Tô um pouquinho tensa porque eu esqueci uma peça da minha roupa em casa e meu marido não sabe ainda, entendeu? Então ele vai saber lá, tanto que eu tô tapada ainda, entendeu? Mas tudo vale pro carnaval. O carnaval é livre, o carnaval é festa da folia, festa da alegria. Então tudo é válido. Eu fui buscar a roupa, faltou uma parte, entendeu? Mas o meu marido não sabe ainda. Então, eu tenho alguns caminhões, né? O que acontece? Como carnaval tudo é muito caro, parece mentira, mas carnaval a gente olha assim, é uma brincadeira, mas tudo é muito caro. Então eu vendi um dos meus caminhões para investir não só na fantasia, para investir em maquiagem, roupa, em ensaio técnico, ensaio de rua. E foi complicado, mas eu sou muito feliz, gastaria de novo, porque a vida é uma só. A uns 110, com tudo, com fantasia, com maquiagem, com cabelo, com peruca, com... Entendeu? Eu trouxe algumas coisas de Nova York, trouxe algumas coisas de Londres que eu tive também. A gente pensa assim, mas esses traços, a gente olha pequenininho, isso é caro, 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 muito caro. Não só pra hoje, com tudo, de ensaio, com ensaio técnico, com fantasia de hoje, com tudo. Agora é só carnaval, alegria, carnaval é uma festa, então é só celebrar na avenida mesmo. Ah, eu gosto tanto do carnaval, porque minha mãe gostava muito de carnaval e eu assistia sempre ali, naquele viaduto que tem ali. Na época era bem pobrinha, aí não tinha como pagar ingresso, nem eu e minha mãe ficava ali no viaduto assistindo. Aí fui pegando amor, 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 e hoje estou aqui como rainha da Academia de Niterói, muito feliz.